Excelentíssimas senhoras, excelentíssimos senhores, caros amigos telespectadores, queridos irmãos no ideal espírita, abençoe-nos Jesus, o amigo incondicional das nossas vidas. O admirável escritor Léon Denis, prefaciando a sua obra Além da Morte, tem a oportunidade de afirmar com muita elevação: vi deitadas sob as camadas de areia e sob as águas profundas dos oceanos as cidades famosas da antiguidade. Cartago, no seu grande promontório, as cidades gregas da Sicília, todas elas dormindo o sono multimilenário que a morte lhes concedeu. E dando prosseguimento às suas anotações, nesse mesmo depois da morte, Léon Denis tem ocasião de afirmar: passei o olhar sobre essas cidades amortalhadas e pude constatar que do silêncio das suas vozes a natureza parecia continuar a cantar. E pela tela da imaginação, eu vi as multidões que ali se agitaram: nobres e plebeus, príncipes e vassalos, poetas e analfabetos, poderosos e frágeis homens que a morte arrebatou. Acompanhei-lhes a façanha histórica nos momentos mais grandiosos e nos seus fastos mais elevados, para depois ver que silenciaram as suas vozes, que ficaram interrompidas pelo silêncio da morte. Então, diante daqueles homens e mulheres que se amaram, que experimentaram a estesia da felicidade e logo sucumbiram, eu me perguntei: que é a vida? Que é a morte? Afinal, do que terá adiantado os anos que eles puderam desfrutar, se em determinado momento a morte veio e deu um golpe e lhes arrebentou a vida? Procurei saber o que deles restava e estive a meditar nas conjunturas que os arrebataram. Lembrei-me do amor que um dia enfloresceu nas suas almas, das paixões, das lutas e dos governos transitórios que repousaram em algumas das suas mãos. Então eu me interroguei se a morte era a devoradora da vida e se tudo deve acabar neste golpe fatal da destruição dos sentidos. Então constatei que morrer não é fanar-se. A morte é apenas o momento de interrupção na jornada da vida. E contemplei que do silêncio dos mausoléus, hoje acariciados pela presença dos ventos, em cuja sombra de capitéis arrebentados, as serpentes fazem os seus ninhos, e os animais do deserto têm os seus covis, eu constatei que a vida prossegue triunfante, e que nada consegue morrer. Então considerei o espetáculo da morte ainda mais trágico, mais truanesco e desagradável, diante da mesa de mármore frio, onde está depositado um cadáver. Lembrei-me de que há momentos atrás aqueles dois olhos projetavam claridade. Seus lábios emitiam som. O corpo se agitava com o calor natural da vida. As emoções pulsavam no seu coração. E agora a morte estava presente, deixando-os em um estado de apatia, de indiferença e de aniquilamento verdadeiramente desastrosos. Mas constatei que esse espetáculo cruel não representa o fim da vida. Pelo contrário, morrer é abrir-se uma porta na direção da realidade viva. E constatei que aquele ser que ali jaz, logo mais estará desperto, caminhando e aguardando aqueles que ficaram na retaguarda carnal para o reencontro amoroso
para manter a vitalidade das suas experiências e para pontificar na realidade das bênçãos que estão reservadas àqueles que cumprem com seus deveres na terra. Foi pensando em vós, filhos e filhas do povo, em vós que chorais a saudade daqueles seres que vos deixaram momentaneamente, que vistes passar, amortalhado pela presença da morte. Foi para vós que veio uma doutrina capaz de vos enxugar as lágrimas e despertar-vos para a certeza dos reencontros que não tardarão. Para vós veio o Espiritismo para vos dizer que jamais a morte seria poderosa para aniquilar o amor. O amor, dizemos nós outro, é a alma da vida, é o hálito de Deus, está íncito em a natureza, vibrando em todas as coisas, e em todas as coisas pulsando com a sua vitalidade eterna. Nada morre. Morrer biologicamente é transformar-se. Não obstante, a morte continua sendo o milenário ponto de interrogação que aflige as consciências, que atormenta as criaturas, que por um momento deixa-as desoladas, quando passa diante de um coração amigo e o arrebata na direção daquela eternidade para onde se vai. E a tradição materialista afirmava: onde se aniquilam todas as esperanças, como na velha palavra de Dante Alighieri, colocada na frase trágica da entrada do inferno. Veio uma doutrina, desde há 130 anos atrás, dizer que a vida é a manifestação do Criador e não consegue ser interrompida em qualquer momento. O berço é uma porta que se abre na direção da experiência carnal, e a morte é uma porta que se abre na direção da realidade eterna. Vir à terra e da terra sair são experiências biológicas do processo da evolução. E Allan Kardec, este extraordinário pensador francês, coube a tarefa de demonstrá-lo. Nas religiões de todos os povos e na cultura antropológica do passado, a presença de Deus é uma realidade mítica, e a crença na imortalidade da alma é a sua estrutura sociológica. O Bhagavad Gita, o Mahabharata, a Bíblia, o Alcorão, o livro tibetano dos mortos, o livro dos mortos, falam-nos da grandeza da imortalidade, cantando a excelência da vida e a origem da sua realidade antes que o espírito mergulhe na indumentária carnal. Mas, com a presença de Jesus na terra, a mensagem da Boa Nova veio demonstrar que o homem não é apenas a forma transitória de que o espírito se reveste para a experiência evolutiva. Jesus, com muita propriedade, foi cognominado o Senhor dos Espíritos, pela facilidade com que, manipulando o corpo, se fazia tangível ou desaparecia das mãos dos seus próprios perseguidores quando necessário, ou lograva flutuar sobre as águas e mesmo depois da sua morte física retornar à terra para demonstrar aos companheiros que a vida triunfara depois da sepultura vazia. A sua mensagem esplendente de beleza, de que hoje recordemos nesta semana de Páscoa, é, no entanto, o poema das bem-aventuranças, quando ele abre os braços na montanha e, contemplando a humanidade atormentada e sofrida, proclama: o código áureo da liberdade espiritual dos seres, decretando a mais extraordinária lei, que é a lei do amor, beneficiando aqueles que sofrem, aqueles que têm necessidades, os que têm fome de justiça, os que têm carência da verdade, pois que eles serão repletados por serem herdeiros de Deus. A mensagem por ele trazida à terra
É um poema que se não interrompe no momento da sua desencarnação, porque retornando das sombras sepulcrais, ele recorda aos amigos a excelência da vida e chamando a um deles que duvidava para personificar nele a imagem filosófica do questionamento lhe diz: toca, Tomé, para que tu vejas que sou eu. E depois que o companheiro agora deslumbrado constata, ele lhe diz: bem-aventurado aquele que não viu e creu. Mas, ai daquele que não obstante vendo, não logra ainda acreditar. E depois que se despede dos amigos, em uma comunicação mediúnica extraordinária, utilizando-se do ectoplasma da natureza, para ascender e desintegrar a aparência, em contacto com o mundo cósmico, deixe uma mensagem de esperança para os amigos, pedindo que em seu nome vão semear estrelas no coração e sombras do mundo, na condição de ovelhas mansas que partem para o meio de lobos rapazes. Depois que a sua mensagem é apresentada às criaturas, quase 1 milhão de homens oferecem-lhe a vida e holocausto de amor, para demonstrar que mais importante do que a vilegiatura carnal é a realidade do espírito. E através de quase 300 anos que se sucedem, pelos editos infamantes, aqueles homens, mulheres e crianças doam a sua vida em holocausto para que ele vivo vibrasse da intimidade das suas ansiedades e na pulcridade dos seus corações. Foi a 13 de junho do ano de 313, quando Constantino apresenta o Edito de Milão, que a sua mensagem pareceu entorpecer-se, e ao se abrirem as cortinas da Idade Média, começa a amortecer a beleza de sobrevivência e a grandeza de ternura. Em breve, na imensa noite medieval, daquela ternura evangélica e da pureza da imortalidade, restam as páginas amortalhadas do Evangelho e as experiências de que dão notícia à história. Mas como Deus estava vigilante para as necessidades do mundo, permite que em plena noite medieval, à semelhança de estrelas polares que surgem para guiar destinos, apareçam na terra Francesco Bernardone, Teresa de Ávila, João da Cruz, para cantar as excelências da Boa Nova e aquele êmulo de Jesus, ensinando a humildade e o amor, torne-se o exemplo vivo da restauração evangélica. Quem, conhecendo a Francisco de Assis, poderá esquecê-lo jamais? Quem, de acompanhando as pegadas pelas terras da Úmbria, ou caminhando com ele pela Porciúncula, poderá olvidar-se do seu canto à natureza? Senhor, fazei de mim instrumento da tua paz. Onde houver ódio, permite que eu semeie amor. A presença de Francisco é como o orvalhar da misericórdia divina sobre a terra ressequida, para que germine o grão de trigo de esperança e jamais a fome venha matar por necessidade aqueles que creem, aqueles que aguardam. A presença mística de Teresa, que mantinha diálogos com Jesus, que retorna através de admiráveis fenômenos mediúnicos, para demonstrar que jamais se apartaria da terra, sem a confirmação de que após a noite medieval deveria raiar uma madrugada nova. E isto acontece ao começarem a acender-se as primeiras lâmpadas do século XVI, quando Lord Bacon estabelece que uma filosofia profunda leva a mente do homem à religião, enquanto uma filosofia superficial conduz o pensamento ao materialismo. Abrem-se as portas do empirismo cientificista. E logo depois, Descartes proclama que pensa, logo existe. Blaise Pascal começa a pensar,
e toda a trajetória dos seus pensamentos é o renascer da filosofia cristã. Posteriormente, a filosofia arrebenta os elos da escravidão e por volta do século XVIII, quando o iluminismo francês irriga a humanidade com a bênção da enciclopédia e as almas gigantescas de Voltaire, o pensamento admirável do Conde de Beccaria, a alma grandiosa de Jean-Jacques Rousseau e dos enciclopedistas trazem as estrelas da esperança sobre a terra, a França se ergue e a 14 de julho de 1789 proclama a necessidade da liberdade, da igualdade, da fraternidade, para logo depois do Setembro Negro de 1791, tombar na intolerância fratricida, para que se inscrevam nas páginas serenas da justiça o Código dos Direitos Humanos. Mas naquele mesmo período, em 1793, Pedro Gaspar Chaumette, fascinado pela autoprosapia, levanta-se em Notre-Dame e diz, atormentado, para que Deus? Estamos cansados de Deus. Não temos necessidade da fé. Expulsemos de França Deus, a religião e a fé, porque são artigos desnecessários para a nossa cultura. Meu Deus, o nosso Deus é a razão. E daquela mesma hora, um simulacro de procissão abandona Notre-Dame, faz o contorno da imensa catedral gótica, carregando sobre os ombros uma jovem bailarina, Candeille, que estava agora travestida da deusa razão. Tem-se a impressão de que o totalitarismo da cultura repete o totalitarismo da fé, do qual a cultura tentara libertar-se. Mas logo depois, no ano de 1802, Napoleão Bonaparte, para manter-se à frente do governo francês, assina uma concordata com o Vaticano, a de número 2, para no dia 2 de dezembro de 1804, ali mesmo, na gloriosa Catedral de Notre-Dame, sagrar-se imperador dos franceses diante do Papa Pio VII, que viera especialmente do Vaticano, e ele, Napoleão, quebrando toda a programática, toma das mãos do Papa a coroa e autoproclama-se imperador dos franceses, quebrando o protocolo e indo coroar Josefina. Deus, a fé, que haviam sido expulsos de França pelo discurso entusiasmado de um revolucionário, voltavam agora à França através de um documento lavrado à base de um decreto medieval e firmado pela pena guerreira de um conquistador. É neste momento, nesse mesmo ano de 1804, que os céus compassivos fazem reencarnar na Terra, no dia 3 de outubro, Hippolyte Lyon, Denizar Rivaio, em uma família da média burguesia, que tem a tarefa eloquente de conduzir a humanidade ao seu grande fanal. Estudando a posteriori em Verdun, com o extraordinário Pestalozzi, o pai da Escola Nova, este jovem Denizar Rivaio retorna a Paris e consagra-se como pedagogo eminente. Apresenta várias obras e opúsculos à cultura francesa, colabora na formação de programas da Sorbonne, publica uma gramática da conjugação das irregularidades dos verbos franceses, dos mais difíceis das línguas neolatinas, abre um liceu polimático e mais tarde, por volta de 1854, ouve falar de um fenômeno que está perturbando toda a Europa, as mesas girantes. A frivolidade ganha corpo daquele período em que a imperatriz Eugênia desfila as cremolinas e as ideias nascem em Paris pela manhã, amadurecem ao meio-dia,
envelhece ao cair da tarde e morrem ao anoitecer para serem figuras do passado na manhã seguinte. Ali no meio daquela cultura revolucionária que acaba de exilar Victor Hugo, onde a pena luminosa dos extraordinários pensadores parece momentaneamente silenciada pelo retorno ao império, já que Napoleão III traiu a república e restaurou a velha monarquia. É nesse período que as mesas falantes revolucionam a cultura francesa. A princípio, é a curiosidade. Aquelas mesas que falam merecem a atenção, merecem a consideração dos observadores. E um velho amigo de Monsieur Rival tem oportunidade de falar-lhe a respeito do inusitado fenômeno. Le professeur responde que não pode acreditar numa coisa tão pueril. Eu não posso crer que uma mesa que é destituída de nervos e de cérebro possa pensar, até que se me prove do contrário. Revelava o professor Rivail a interesa racional da sua personalidade iluminada pela cultura, pela razão. Posteriormente é convidado outra vez para observar o fenômeno. E na primeira terça-feira do ano de 1855, no mês de maio, ele vai à residência de Madame Plenemaison, ao sarau. E ali diante de um grupo ele vê ser magnetizado uma dama, Madame Roger, e observa a mesa agitar-se, responder a questões que o impressionam. Não obstante, homem de raciocínio frio, ele questiona a mesa que se agita. Do ponto de vista científico e cultural, aquilo é impossível. A mesa não pode pensar, porque a arte de pensar é consequência da manifestação cerebral. Voltando-se para a mesa, cujas respostas eram dadas através de sinais adredemente convencionados, ele indaga: como pode uma mesa que não tem cérebro nem nervos falar? E a mesa responde-lhe através de sinais: mas não é a mesa que pensa. Somos nós, as almas dos homens que vivemos na terra, aqueles que pensamos. Somos os espíritos, chamai-nos como vos aprouver. Somos os seres que viveram na terra, os homens, agora desvestidos da matéria. Abria-se uma era nova. O fenômeno mediúnico não era desconhecido da história. Em todas as épocas e culturas, ele está presente sob denominações variadas. Os antropólogos e paleontólogos encontram-no no período glaciário de Gans. A história da Antiguidade Oriental é uma saga de comunicação entre o chamado mundo dos espíritos e o denominado mundo dos homens. O cristianismo é toda uma epopeia de comunicações entre anjos, homens, demônios, criaturas, demonstrando que a vida é inteiriça com interregnos no corpo e fora dele. A Grécia, Roma, a Ibéria, as Gálias, são repositórios de informações espirituais. Mas ao professor Rivail coube a tarefa inapreciável de contestar a informação dos chamados mortos. Diante da resposta, ele percebeu que estava a enfrentar um mundo inteiramente novo. Aquela resposta de que a morte não matava a vida abria-lhe um leque de informações para um discurso moderno. Ele não se deteve e, examinando a procedência da informação, elaborou várias teses para negar aquela que se apresentava como fundamental. A hipótese da eletricidade, então desconhecida. A hipótese da fraude, da prestidigitação, do fluido magnético. E de hipótese em hipótese que os espíritos foram demolindo, o professor Rivail começou a questionar e veio a saber que morrer é apenas trasladar-se de um estado vibratório para outro. Um seu amigo, que já vinha realizando experiência de tal porte e que tinha anotado 58 cadernos com questões
que havia proposto aos espíritos, brindou-os ao professor Rivaio. E ele, através de outras interrogações, utilizando-se da paranormalidade de vários sujeitos, surpreendeu-se um dia, quando pela mediunidade de uma jovem menina, veio-lhe a informação de que a tarefa dele era aquela, divulgar essas informações para o mundo. Ele ainda questiona, como divulgar? E se ele falhasse? A resposta veio imediata, outro te substituirá, porque nas leis de Deus ninguém é indispensável. O professor Rivaio continuou investigando e veio a saber que há quase 20 séculos atrás, ele havia vivido antes, ali mesmo em França, quando eram as Gálias. Havia sido um sacerdote druida que acreditava na reencarnação, na comunicabilidade dos espíritos, que era vegetariano e acreditava num Deus chamado Dispater, o Deus da fraternidade, e chamava-se Allan Kardec. O professor Rivaio, diante desta informação, começou a reflexionar na doutrina da palingenesia, das reencarnações, estimulado a divulgar o resultado das suas observações, fê-lo a 18 de abril de 1857, há 130 anos atrás, numa manhã de primavera parisiense, em que os céus de Paris ainda estavam gris, na Galeria d'Orléans, em Palais Royal, na Livraria Danti, aparece uma obra que é o amanhecer de uma nova era, o Livro dos Espíritos, firmado por um estranho senhor, Allan Kardec. O professor Rivaio preferiu adotar um pseudônimo para ocultar a grandeza da sua inteligência, a fim de que aqueles que lessem a obra interessassem-se mais pelo seu conteúdo do que pelo seu autor. Não era o autor que daria brilho à obra. A obra, pelo seu conteúdo excepcional, dignificaria o seu verdadeiro autor, que, aliás, não era ele. Os autores eram os espíritos. A sua tarefa foi decodificar as informações, caldeá-las, examiná-las em profundidade, selecioná-las e observar um caráter universalista. Porque a verdade não é patrimônio de um povo, de uma casta, de um indivíduo. Ela tem um caráter universal. E para que essa comunicação fosse verdadeira, ela deveria repetir-se através de vários médiuns que se não conhecessem, que não mantivessem qualquer contato entre si e que no conteúdo, não obstante a forma, dissessem a mesma coisa. Era o critério de avaliação da universalidade do ensino. E Allan Kardec o logrou naquela manhã cinza, na Livraria Danti. O Livro dos Espíritos aparece, e entre aqueles que o vão folhear, um dos primeiros é o admirável Nicolau Camille Flammarion, o jovem astrônomo do Observatório Astronômico de Juvisy, que aos 19 anos de idade era o maior astrônomo da Europa em seu tempo. Flammarion examina a obra e fascina-se pelo seu conteúdo de filosofia e de lógica, pelas aberturas que enseja a observação científica e pela porta que se abre à religião cósmica do amor. O Livro dos Espíritos, seguindo a tradição da ética de Spinoza, ou acompanhando o trabalho grandioso apresentado por Descartes, vem ser lançado na função dialética dentro da filosofia. E a primeira questão apresentada por Allan Kardec é das mais notáveis do conceito teleológico da humanidade. Quem é Deus? É a pergunta número um. Até então, até Allan Kardec, a filosofia como a teologia sempre perguntavam quem é Deus? E na própria pergunta estava íncita a resposta. Porquanto, quem faz pressupor que homem é Deus? E a resposta possuía um caráter antropológico.
Deus tinha a sua natureza humana. Ele perguntando o que é Deus. A resposta é de uma clareza meridiana. É a inteligência suprema do universo. A causa primeira de todas as coisas. Que ele interroga depois. E que prova se pode ter de Deus? A resposta é também surpreendente. Através de um axioma que aplicais às vossas ciências. Todo efeito provém de uma causa. Examinai, pois, tudo aquilo que não foi realizado pelos homens, por Deus, há de ter sido realizado. Allan Kardec prossegue nas investigações e a obra monumental questiona a presença do homem na Terra. Estuda a matéria quando o conceito atomista era desprezado. Na questão de número 540, estes seres da imortalidade referem-se que o átomo um dia será anjo, da mesma forma que o anjo um dia foi átomo, só mais tarde. Só em 1878 é que o William Crookes, passando uma corrente elétrica em um polo negativo dentro de um tubo de vidro fechado, vai detectar os raios que ele denominará catódicos. Um pouco antes, entre 1802 e 1808, João Dalton, aplicando experiências químicas, vem de detectar que a matéria não é compacta como se supunha. Ela é constituída de corpúsculos com espaços intermoleculares. A teoria atomista de Demócrito, Leucipo e Lucrécio era desdenhada pela ciência e o espiritismo, antecipando Rutherford, Einstein, Planck, tem a oportunidade de dizer que este átomo um dia será anjo, tanto quanto este anjo um dia já foi átomo. Pela teoria dos quanta, através da conceituação da relatividade do tempo e do espaço de Einstein, vemos encontrar a confirmação da física nuclear a respeito da resposta filosófica da doutrina espírita. Porque quando jovem, Einstein havia dito: a matéria explica a matéria. O universo se explica a si mesmo. Qualquer tentativa de explicar-se a matéria fora dela e o universo fora dele é um absurdo científico. Mais tarde, examinando o fenômeno da fecundação animal e observando a teoria dos quanta, acompanhando ainda a segunda lei da termodinâmica, ele teria ocasião de refundir o seu conceito, porque observou que no momento quando o gameta masculino fecunda o óvulo e o transforma em neuroblasto, ou célula ovo, o quantum de energia que ali está carregada é a partícula mínima de vida, de força vital para a sustentação do ovo. Mas através da sissiparidade, quando este ovo semiparte, o quantum de energia primitiva estará presente no outro e sucessivamente até manter no organismo adulto 60 trilhões de células em circuito especializado com o mesmo quantum de energia da célula primitiva. Através do estudo da lei da entropia, que tende a equilibrar, a balancear as leis de força e de energia numa média aritmética pelo baixo, a vida para viver exige energia. Envelhecer e morrer são resultados da falta de energia. Einstein constatou que algo estava errado. Ou a teoria da termodinâmica não era verdadeira, ou seu conceito a respeito da matéria estava equivocado. Meditando profundamente, teve a coragem de declarar: posso afirmar, escreveu posteriormente, que a matéria não explica a matéria, nem o universo explica o universo. Posso afirmar que fora do universo há um poder pensante e atuante que independe dele. Era a confirmação científica da resposta que os espíritos deram a Allan Kardec na questão número 1 do Livro dos Espíritos. Mais tarde, quando a física liberta as moléculas e a vida subatômica
E seja Frithjof Capra dizer o que os cientistas contemporâneos lograram após 6 milênios de investigação. Os místicos do Oriente conseguiram através da intuição. Chega hoje a física nuclear e a matemática concepcionista acompanha a constatação do espírito, o que o taoísmo, o budismo, a doutrina védica, os egípcios e os místicos de todas as gerações conseguiram através do mergulho interior. E seguindo a trajetória das descobertas, no ano de 1967, o astrofísico inglês Virchow viria a público declarar: detectei o espírito já não é mais uma concepção de ordem teológica nem mítica, é uma realidade que ninguém pode negar. O espírito é uma entidade de interação universal, semelhante à eletricidade e à gravidade. E para que não restassem dúvidas, este admirável sábio inglês, que tanto pesquisou, afirmava em continuação: e não se pense que é um corpo conceptual, é um corpo que tem fisiologia. Poderemos dizer com a palavra inglesa mind, mente, que este corpo é constituído de mindoms, de partículas mentais. Na questão número 23, de O Livro dos Espíritos, inquire Allan Kardec, que é o espírito, é o princípio inteligente do universo. Mais tarde, aditará: povoa o universo fora do mundo material. A mesma definição em linguagem técnica, dirá o Dr. Virchow, demonstrando a exatidão das informações filosóficas constatadas pela ciência contemporânea e exaradas em O Livro dos Espíritos. Não obstante, esta obra monumental, que veio trazer uma ideia nova, porque conforme acentuou Allan Kardec, para ideias novas, palavras novas, havia o conceito espiritualismo, neo-espiritualismo. Ele propôs a palavra espiritismo, que definiu: é a ciência que estuda a origem, a natureza, o destino dos espíritos e as relações que existem entre o mundo corporal e o mundo espiritual. Mais importante do que a definição é a filosofia disso decorrente, dentro de uma teologia que não se subordina a dogma de qualquer natureza. Porque os fundamentos básicos da crença espírita são a crença em Deus, na imortalidade da alma, que se comprova pela comunicabilidade dos espíritos, na reencarnação que demonstra a justiça de Deus, e na pluralidade dos mundos habitados, que hoje a ciência da astrofísica vem de confirmar, ainda por Virchow, ainda por Sir James Jeans, através dos mais admiráveis astrônomos ou astrofísicos da atualidade. Essa expressão de 5 itens de fé apoiam-se na lei de amor, que é a lei natural, como ele escreveu na terceira parte do Livro dos Espíritos. Porque Deus é amor, como afirma João. E Jesus havia dito: é o Pai, o genitor divino. Então, da lei de amor, Allan Kardec apresenta 10 leis morais, sendo, portanto, essa estrutura da lei de amor a base que serve de sustentáculo aos pilotis da fé racional, porque decorrentes do exame do fato através da mediunidade. Foi a mediunidade o instrumento que ensejou a Allan Kardec a prova irrefutável da imortalidade da alma. Pode-se dizer, sem qualquer receio, que foi ele o primeiro metapsiquista ou parapsicólogo da humanidade, não obstante as duas palavras ainda não houvessem sido cunhadas. Porque foi ele quem teve a coragem de introduzir a sonda da investigação no organismo mediúnico, sem qualquer superstição, sem crendice, sem deslumbramento e sem cepticismo.
Sócrates contentava-se em escutar um daimon, um espírito tutelar. Allan Kardec interrogou os espíritos e percebeu que a morte não dá sabedoria a ninguém. Mentem os espíritos, porque eles são as almas dos homens, desvestidos da matéria. Falam a verdade os espíritos, mas uma verdade relativa. Eles não são detentores da verdade, por isso há um grau de evolução, como é óbvio em todas as leis da natureza. Daí desde as entidades mais primárias, até os espíritos mais elevados ou os querubins, há toda uma gradação do processo evolutivo. A morte não torna homens santos, nem demônios anjos. Morrer é abandonar o casulo, levando a bagagem dos atos que caracterizou a vida material. Allan Kardec teve a coragem de examinar o médium, como dizíamos, e dar dignidade à mediunidade. É certo que a mediunidade não pertence ao espiritismo. É um fenômeno fisiopsíquico. Qualquer indivíduo que tenha uma certa predisposição para contactar com os espíritos, escreveu ele, é, pois, um médium, variando a gradação de mediunidade como varia de inteligência, a de memória e a das aptidões naturais ou das tendências, também a da mediunidade que, à semelhança daquelas, pode ser educada, ampliada, ou se pode bloquear, anestesiar e até mesmo perder-se. O que Allan Kardec fez foi apresentar um código de ética moral, dizendo que os espíritos são simpáticos às pessoas dignas e que, de acordo com a conduta do médium, se pode aquilatar quais os espíritos que estão com eles. Não seria repetir-se o blocardo português? Diz-me com quem andas e eu te direi quem és. Diríamos aqui o contrário. Diz-me quem és e eu te direi quem te acompanha. Ele demonstrou que o exercício da mediunidade não dignifica a ninguém, nem o rebaixa. A dignidade é para o espiritismo que o microscópio é para a vida microorgânica. Ou o telescópio representa para o cosmos um instrumento neutro. A dignidade do seu possuidor é que lhe dá elevação ou que a rebaixa. Pela maneira como se conduz o instrumento, os resultados pertencem não ao instrumento em si, mas àquele que o manipula. Allan Kardec demonstrou que a mediunidade pode ser de prova, atormentada, a mediunidade natural, mas que o indivíduo pode atingir o mediumato, aquela posição missionária de alguém que renuncia por amor, que entrega a sua vida ao ministério do ideal, que vive, conforme acentuou o apóstolo Paulo, já não sou eu que vivo, é Cristo quem vive em mim. Entre outros no mundo, poderíamos recordar no Brasil a Francisco Cândido Xavier, que completa neste ano 60 anos ininterruptos de mediumato, de abnegação apostólica, sacerdotal, humanitária, espírita e totalmente cristã. Allan Kardec, através do Livro dos Espíritos, ensejou-nos uma visão otimista da vida e logrou o mais notável fenômeno universal: matou a morte. Porque demonstrou que ninguém morre. Provou, através da mediunidade, que os mortos voltam conforme eram, nem melhores, nem piores. Da forma que viajaram, retornam, trazendo de volta o material de que se fizeram portadores. Não obstante, no ano de 1889, apareceu em Paris uma obra, Automatismo Psicológico, apresentada pelo neuroanatomopatologista Pierre Janet, dizendo que a mediunidade era um estado histeropata. A mediunidade era um desequilíbrio da personalidade. Era o resultado de um fenômeno subconsciente, em que se arquivavam personalidades parasitárias ou dúplices. E em estado de exaltação da personalidade, o indivíduo assumia uma dessas personificações negativas. Apresentada na Salpêtrière, a grande universidade de Paris,
por uma personalidade de alto coturno intelectual, discípulo e colaborador de Charcot, a calúnia bem urdida caía sob o dorso da mediunidade como a chibata cruel. Vivia-se, ao lado da informação espírita, a pesquisa de natureza metapsiquista, ciência criada por Crook, Richer e Bozzano. Mas quando foi apresentada a teoria do subconsciente, Pierre Janet sugeriu, da mesma forma que existe um automatismo fisiológico, as funções de assimilação, de respiração, os batimentos peristálticos, os batimentos cardíacos e outros, deve existir na área psicológica automatismos que lhe correspondem, dando a impressão de que as chamadas comunicações espirituais pertenceriam à presença dos defuntos quando são estados psicopatológicos. A teoria de Janet encontraria reforço da palavra do Dr. Grasset e do Dr. Flournoy, que imediatamente vieram situar o subconsciente no chamado polígono cerebral de Vandt e de Charcot, em uma linguagem complexa de ciência anatomopatologista e fisiológica, intimidando a mediunidade. Aliás, Hegel diria, mede-se a grandeza de uma ideia pelas resistências que ela provoca. A ideia espírita provocou uma reação à altura do conteúdo da sua filosofia, porque de toda parte apareceram adversários gratuitos, pessoas que, a não conhecendo, atacavam-lhe o conteúdo. Mas, à semelhança de um sol, o espiritismo foi esbatendo as trevas, porque é uma doutrina que não está contra nada, nem contra ninguém. Não combate nada, não combate o mal, ensina a prática do bem. Não se levanta contra a treva, acende uma luz. Não deblatera contra o doente, atende a doença, eliminando-a, e socorre o doente, dando-lhe uma terapêutica. O espiritismo lentamente foi demitizando as acusações e as teorias, e a do subconsciente, que vicejou longamente, veio defalhar diante das demonstrações que hoje estão diante das câmeras de televisão, para provar que são forças parafísicas, agentes extracorpóreos, as almas dos homens que viveram na Terra. Este inconsciente é tão curioso que ludibria diariamente a consciência. Seria de dizer-se do estado de sono ou transe na área patológica, quando interrogado quem seria o ser que ali está, obviamente o inconsciente deveria dizer: sou eu. São os arquivos do sensitivo. Normalmente se refere a uma personagem extrafísica que viveu na Terra, que abandonou a Terra, dando dados absolutamente corretos e conseguindo realizar incursões que anulam qualquer expressão academicista, seja na área mais avançada do conhecimento ou naquelas que chegam a ser nos chocantes pela profundidade dos recursos lasers, bactericidas, de que se utilizam os espíritos para lograr os seus tentames, ou na área da beleza, trazendo os imortais, oferecendo-nos a visão paradisíaca da arte, ou da literatura, através das mãos miraculosas que escrevem, conduzidas pela ternura dos anjos, falando-nos da vida extrafísica e conclamando-nos a uma nova ética. O espiritismo chega, havia anunciado Allan Kardec na hora própria, quando a ciência lhe podia investigar as causas, o que hoje fez a parapsicologia, agora em novas expressões da psicobiofísica ou da psicotrônica, constatando que na imensa gama dos fenômenos da sua classe, usar também de natureza psiteta, que faz pressupor a interferência de seres de outra dimensão, ou das almas dos homens que viveram na Terra e que retornam, para quê? Para nos consolar. Como disse Denis,
como prometeu Jesus. João 14, 16. Eu não vos deixarei órfãos. Eu vos mandarei o Consolador, o Espírito de verdade, o Paracleto, para que ele repita as minhas lições e vos diga coisas que ainda não podeis suportar. Os Espíritos vêm dizer-nos, na área da psicologia e das ciências do psiquismo, o que se não podia suportar antes e agora. A terapia das vidas passadas está a comprovar a reencarnação no laboratório de psicologia, no laboratório de psiquiatria. As experiências de ectoplasmia estão demonstrando que entre a matéria e o espírito há um corpo intermediário que Allan Kardec denominou de perispírito, como do frutual perisperma, porém que era conhecido dos hindus com o nome de Ka, coxa. Era conhecido por Descartes, na literatura ancestral, como sendo o corpo intermediário, e que Aristóteles detecta através da palavra entelequia, que em verdade não corresponde à sua estrutura, mas que é uma forma trinitária de encontrar a vida. A doutrina espírita, 130 anos depois de publicado o Livro dos Espíritos, aí está, ensejando a humanidade nesta hora caótica, nesta hora de tormentos e de beleza, nesta hora de grandezas e de miséria, porque o homem que atingiu as estrelas é o mesmo homem que mata no meio da rua. O homem das viagens interespaciais é o mesmo homem atormentado das vielas torpes da toxicomania. O homem que detém o poder é incapaz de controlar as suas necessidades. E no meio dessas aflições, a presença de Cristo, dizendo-nos como outrora, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. E mais adiante, não vos turbeis, nem vos aflijais. Vinde a mim, todos vós, que tendes sofrimentos e aflições. Tomai sobre vós o meu fardo, recebei o meu jugo, e aprendei comigo, que sou manso e humilde de coração. Leve meu fardo, suave meu jugo, vinde a mim, eu vos aliviarei. Ciência, o Espiritismo investiga no efeito a causa que encontra, e estabelece na filosofia e na teologia a fé raciocinada, que somente é verdadeira quando pode enfrentar a razão face a face em todas as épocas da humanidade. Mas atinge a sua culminância evangélica na caridade, que é a alma do amor, ensejando-nos a realização do bem operante e trabalhando pela construção do mundo melhor, abrindo no seu discurso a oportunidade para identificar-se com todas as doutrinas que são expressões de Deus, porque todas as escolas de fé são inspiradas por Deus para as variadas necessidades humanas. E hoje, quando todos trazemos o coração dilacerado, somos raros aqueles que não temos a dor embutida na alma, que não temos alanceado o sentimento, ou não trazemos a saudade esculpida em nossas evocações a respeito de alguém que morreu, mas que vive, porque a morte foi devorada pela vida. No Espiritismo, encontramos tabula rasa, a base da sustentação da nossa fé e o estímulo para nos tornarmos vanguardeiros de uma nova era. Todos temos carência de amor, amemos nós. Florescemos onde Deus nos haja plantado. Sejamos nós aqueles que servimos. Não esperemos que nos ajudem, ajudemos nós. Se alguém não nos ama, problema dele. Quando não amamos, problema nosso. Se alguém nos persegue, pior para ele. Quando perseguimos, infelizes de nós. E dando-nos as mãos,
sem prejuízo de casta, de cor, de credo, erguemo-nos para cantar o hino de louvor a Deus e exaltando esses 130 anos do nascimento da doutrina espírita, digamos, Senhor, a maioria dos homens que te procura é sempre para pedir. Uns reclamam, outros impõem. Um grande número blasfema, menos eu, Senhor. Eu quero dizer-te que é uma vida, que para mim é bela e é consentida. Muito obrigado, Senhor, pelo que me deste, pelo que me dá. Muito obrigado pelo ar, pelo pão, pela paz. Muito obrigado pela beleza que os meus olhos veem no altar da natureza. Olhos que fitam o céu, a terra e o mar. Que acompanham a ave ligeira que corre fagueira pelo céu de anil. E se detém na terra verde, só picada de flores em tonalidades mil. Muito obrigado, Senhor, porque eu posso ver meu amor. Diante da minha visão, pelos cegos eu te formulo uma oração. Porque eu sei que depois desta vida, na outra lida, eles também enxergarão. Muito obrigado, Senhor, pelos ouvidos meus, que me foram dados por Deus. Ouvidos que ouvem a música do povo, que desce do morro na praça cantar. A melodia dos imortais, que se ouve uma vez e ninguém esquece nunca mais. Pela minha felicidade de ouvir, deixa-me pelos surdos pedir. Eu sei que depois desta dor no teu reino de amor, eles voltaram a sentir. Muito obrigado pela minha voz, mas também pela sua voz, pela voz que ama, que declama, que canta, que ilumina, pela voz que ensina, que talteia uma canção e que o teu nome profere com sentida emoção. Diante da minha melodia, eu te quero rogar pelos que sofrem de afasia, os que não cantam de noite, os que não falam de dia. Oro por eles, porque eu sei que depois desta prova, na vida nova, eles também cantarão. Obrigado pelas minhas mãos, mas também pelas mãos que aram, que semeiam, mãos que agasalham, mãos do amor. Mãos de ternura, que libertam da amargura, mãos da caridade e da solidariedade. Mãos dos adeuses, mãos de sinfonias, mãos de poesias, mãos...